O auditório da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo foi palco do seminário O Lago Paranoá e a Crise Hídrica. O objetivo do evento foi discutir as alternativas sustentáveis de ocupação da cidade e infraestrutura dos meios naturais. O debate foi baseado na expansão do setor habitacional do Taquari, que fica no Lago Norte. O lago hoje está com a sua capacidade de suporte em termos de carga bastante comprometida. Então, nós precisamos melhorar essa forma de ocupação e, então, esse seminário está trazendo exatamente especialistas nessa área de urbanismo para discutir essa questão de como nós podemos melhorar a forma de ocupação. O evento contou com a presença de professores e pesquisadores da UNB de áreas como geografia, engenharia civil e ambiental e arquitetura. Moradores da Serrinha do Paranoá, local da expansão urbana, também compareceram ao encontro. Então a gente quer que a Terracap levasse em consideração os parâmetros modernos de ocupação e fizesse um novo projeto, de modo que essa ocupação lá tivesse um impacto menor do que esse atual. O evento foi uma iniciativa do Ministério Público do Distrito Federal e Territórios em parceria com a UNB. E para continuar com as discussões, todo o material apresentado no seminário será publicado no site do MPDF. A ideia é promover o diálogo entre universidade, governo e os cidadãos. A situação da Serrinha do Paranoá foi um caso que chegou ao Ministério Público porque a comunidade de lá, que trabalha com recuperação de nascentes, mapeamento e recuperação, estava bastante preocupada porque lá vai ser implantada uma nova etapa do setor habitacional Taquari. Então, como nós estávamos com problema de crise hídrica, nós resolvemos fazer um estudo sobre essa situação toda. E, de fato, nós vimos alguns defeitos no licenciamento, fizemos uma recomendação para que fosse suspenso o empreendimento, até que nós víssemos isso. Buscar a academia, para que a academia subsidie informação, é qualificar o trabalho da comunidade, certo? E apontar para um futuro. Entendemos que os modelos reivindicatórios que a gente tem culturalmente, eles são muito fracos, porque eles residem sempre no querer, mas não no propor. E a gente tem que aprender que Estado, cidadania, se faz com proposição.